quantidade de risco. A gente vai voar. Já voou de jeito que antes, já viu, né? Agora vai vir, não sei, 4 metros. 4 metros só, mas... 4 metros que... Deu trabalho, hein? E mais um aí. Mais um pro outro. O bagulho
tá sério. Ah, pô, fala pra caralho, mano. Não sei. O bagulho tá muito doido. Ah, vou te falar qual é aí. Cara, de balão pequeno. Desde o meu da abertura até o. Deu bonito pra caralho, mano. Ó, esclachou. Não, mas tá. Os caras tão foda. Hoje em dia é difícil dizer que é mal. Ah, mas é, cara. Tá muito. Mudou. O Valtinho mudou aquela parada, é. Aquela essência, mudou. É. Tá muito próximo do Zé. Um painel desse tamanho, cara. Não fazia, pô. É diferente. Não fazia, não fazia. Antigamente era outro sistema, pô. Eu já tirei foto também, né? Já tirou foto? Eu já tirei foto também. Aí, Alex! Deixa eu falar com o Cláudio. Parabéns! Sonho em arte! Balão é arte, balão é cultura, balão só com amor se faz! É ou não é, Fabrício? Foi, foi, foi!